Olá, tudo bem? Nós vamos falar sobre o filme Limite Vertical, um filme de 2000, um filme que tem aventura e um suspense. No elenco desse filme tem a Robbie Tunnell, conhecido por a série Mentalista, que é uma série ótima, Robbie Tunnell. E o filme contou com uma crítica de 48% no site Rotten Tomatoes, o filme Limite Vertical. E o filme contou com um orçamento de 75 milhões para fazer o filme Limite Vertical, e o filme arrecadou as bilheterias no cinema 215 milhões. A sinopse do filme: uma equipe de alpinistas liderada por uma jovem determinada a enfrentar condições climáticas adversas ao tentar chegar ao cume do K2, a segunda maior montanha do mundo. Após uma série de desastres, o time acaba ficando preso na montanha, o que força o irmão da líder, que também é um alpinista experiente, a montar um grupo de emergência e correr contra o tempo para resgatar os sobreviventes. Limite Vertical, um filme de 2000, um filme que tem aventura, suspense. Se você gostou dessa notícia, Limite Vertical vai passar na Rede Acord, na Super Tela. Se você gostou, curte aí, se inscreve no canal. Até a próxima. Tchau.